Bem-vindo ao nosso canal do YouTube. Para quem me conhece, sou o Dr. Alex Guedes, dentista e professor. Hoje estou tendo o prazer aqui de chamar um amigão, um pai que me introduziu na odontologia, João Macedo. Tudo bem, João? Tudo bem, Alex? Prazer revê-lo, meu amigo. Lembrando dos tempos desde a graduação, é um prazer estar aqui ao seu lado, é um prazer estar ao lado de um colega que não só é um colega dentista, mas um colega dentista e professor, que nos honra muito. E desde a graduação que você demonstrou ser um profissional além da média, e nem à toa que você está num nível que está. Quero aproveitar e parabenizá-lo pelo seu canal, por essa iniciativa, onde leva informação para muitas pessoas. Obrigado por estar aqui, João, participando aqui com a gente. Oi, João. Como é o tratamento de bruxismo com Botox? Primeiro fala que o Botox é marca comercial, que as pessoas acabam... O Botox é uma marca comercial, mas ficou sinônimo do procedimento, como o Xerox, por exemplo. Ninguém, nem nós, nem ninguém que está nos assistindo, chega e fala, eu vou ali fazer uma fotocópia utilizando uma máquina da marca Xerox. Todo mundo fala o quê? Vou ali fazer uma Xerox. Xerox é marca do aparelho, da máquina fotocopiadora. É uma marca comercial. Botox é a mesma coisa. Botox é uma marca comercial. O medicamento é toxina botulínica. A mesma coisa é Novalgina. Novalgina é a marca comercial. O medicamento é o quê? Dipirona. Então, o Botox, que é uma marca comercial que as pessoas conhecem mais, é um medicamento que tem algumas funções, dentre elas o relaxamento de músculo esquelético. As pessoas, Alex, conhecem muito mais o Botox como sendo usado para estética. Por exemplo, a gente fecha o olhinho aqui e aí a gente vê uma ruga. Aqui é uma contração do músculo esquelético. Eu paraliso com o Botox, a ruga desaparece. Só que existem outros músculos esqueléticos que podem ser submetidos à aplicação de toxina botulínica, do Botox, gerando um benefício terapêutico, como, por exemplo, músculo da mastigação, que tem apertamento, que tem bruxismo. Aqui, esse é um músculo da mastigação, que é um músculo esquelético. O temporal, que é aqui. O Botox, além de relaxar músculo, o Botox tem 1001 utilidades. Alex, se você pesquisar na internet indicações de toxina botulínica e de Botox, dá 1001 utilidades. Eu até falo que superou o Bombril. O Bombril não tem mais 1001 utilidades. Você sabe, viu, Alex? O Bombril só tem 1000. Perdeu aquela função. Né? Isso. Com a chegada da TV digital, acabou aquela função de colocar o Bombril em cima da antena. Então só tem utilidades. O Botox tem 1001. Eu passaria a noite toda aqui falando de indicações do Botox, tanto na nossa área quanto em outras áreas. Quem saliva demais, quem baba demais, nós chamamos isso de cialorreia. Nós podemos lançar mão de toxina botulínica nas glândulas salivares, que diminui. Pacientes que têm enxaqueca, os neurologistas aplicam para dor. O Botox ajuda isso. Hiperidrose, quem é quem transpira demais, palma da mão, planta dos pés, virilha, axila. Tem profissionais que aplicam nessas regiões, não é uma área do cirurgião dentista, que aplicam nessas regiões para parar de transpirar. Então, tem muitas utilidades o Botox. E o tratamento com bruxismo, João, é para diminuir a contração muscular do masseter e a pessoa apertar menos o dente, não é isso? Existem algumas formas de tratamento de bruxismo. O Botox, a placa, existem técnicas de relaxamento, existem algumas medicações. E é importante a questão das medicações, que existem medicações, Alex, que são usadas para outras coisas, tá? Principalmente para depressão, ansiedade generalizada, síndrome do pânico e piora o bruxismo. Então, isso é o chamado bruxismo secundário. Eu tenho medicações que podem ajudar o tratamento do bruxismo, existem medicações que podem piorar o bruxismo.
por isso que é interessante um profissional que tem experiência na condução de pacientes também com bruxismo. Porque, de repente, é chamado de efeitos colaterais. Você toma uma medicação por algum motivo que pode ter como efeito colateral a piora do bruxismo. Nós chamamos isso de bruxismo secundário. É aquele bruxismo, Alex, que é secundário a alguma outra coisa. Isso pode acontecer. Então, às vezes, Alex, o tratamento do bruxismo é só interromper determinada medicação. Ou então entrar em contato com o psiquiatra que passou medicação para síndrome do pânico, para estresse generalizada, para toque, e chegar para ele ansiedade generalizada, dizer, olha, você tem outra medicação que tenha o mesmo benefício que você almeja, porém não piora o bruxismo? Tem como fazer isso? Existem algumas medicações que alguns pacientes dá para fazer. João, gostaria de agradecer muito, foi muito esclarecedor todas essas dúvidas que você tirou do paciente. Você é uma pessoa de alto nível, muito do que falar de você, que você é uma pessoa maravilhosa. Vou deixar aqui na descrição o contato do professor João, ele vai ter o maior prazer de responder suas dúvidas, tá? Vou deixar também aqui o endereço do consultório dele, inclusive o professor João tem um canal no YouTube, que eu vou deixar o link aqui, sobre harmonização orofacial, em que ele dá verdadeiras aulas, vai esclarecer bastante, tanto o profissional, dentista, tá? O de outras áreas, como também os pacientes. Não é, João? Não, vai ser um prazer. E quem está nos assistindo, se inscreva no canal de Alex aí, dá uma curtida, um like. E se essas informações foram importantes para vocês, pode ser que seja também importante para um amigo seu, para um colega seu. Então, vocês podem compartilhar esse vídeo do canal de Alex para disseminar conhecimento. Eu acho que o conhecimento ele tem de ser disseminado para que as pessoas consigam viver com menos dor ou sem dor, que é o que a gente gostaria. Obrigadão, João. Tchau, tchau.